Olá, bom dia. Você acabou de acompanhar aqui pela NBR o que foi o primeiro dia da viagem da presidenta Dilma Rousseff à Alemanha para participar da abertura oficial da CeBIT 2012. Confira agora o primeiro compromisso oficial desta terça-feira da presidenta Dilma Rousseff. Ela visitou hoje o Pavilhão do Brasil na Feira de Tecnologias da Informação, que está acontecendo em Hanover, na Alemanha. Você vê imagens que chegaram agora há pouco. A presidenta Dilma Rousseff visita o Pavilhão do Brasil na maior feira de tecnologia do mundo. A presidenta chegou acompanhada da chanceler alemã Angela Merkel. Durante a visita aos estandes, elas ouviram explicações dos empresários. A presidenta Dilma Rousseff visitou ainda os estandes da Embraer, da Microsoft e, ao lado do ministro Paulo Bernardo, ouviu explicações sobre as novas tecnologias na área da comunicação. No final da visita, a chanceler alemã Angela Merkel e a presidenta Dilma Rousseff visitaram o estande da Volkswagen do Brasil. Só lembrando que o Brasil é o país tema da edição de 2012 da CeBIT. Participam desta feira mais de 4.200 expositores de 70 países. A expectativa é receber cerca de 350 mil pessoas. A visita da presidenta Dilma Rousseff à Alemanha intensifica a relação econômica entre os dois países. O governo brasileiro espera fortalecer as pequenas e médias empresas brasileiras no mercado de tecnologia. E a Alemanha é o quarto principal parceiro comercial do Brasil. Lembrando então que podemos voltar a qualquer momento com outras informações sobre este que é o último dia da visita da presidenta Dilma Rousseff à Alemanha. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal.